máquina deve ter umas 2 horas que não sai desse nível aí, ó. Aquela hora eu desci para lavar o carro, observei ela funcionando. Agora eu terminei de lavar o carro, voltei aqui, ó. Mas olha só o detalhe que eu descobri, ó. Vai encher nunca. Deve ter mais ou menos 2 horas que ela tá nesse processo aí, ó. Tá doido.